E como o Brasil e o mundo meio que se voltaram para Belém nestes dias todos, com os diálogos amazônicos e a cúpula da Amazônia, o Ministério dos Direitos Humanos e da Cidadania aproveitou a oportunidade para dar início às ações do programa Cidadania Marajó. O foco é o enfrentamento ao abuso e à exploração sexual de crianças e adolescentes e na promoção de direitos humanos e acesso a políticas públicas no arquipélago de Marajó, no Pará. Uma das iniciativas foi a instalação de um fórum permanente, com a participação do Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania, para garantir que os moradores do arquipélago de Marajó participem da construção de políticas públicas para a região, considerada uma das mais pobres do país. O Fórum Permanente da Sociedade Civil do Marajó é uma conquista para as comunidades tradicionais marajoaras que há anos lutam pelo direito de acesso aos esboços de construção e debates de políticas públicas. O programa tem como prioridade, e esse é um dos diferenciais desse programa, a participação social e o diálogo frequente com a sociedade civil, as comunidades locais e outros entes do poder público. É exatamente o que estamos fazendo aqui. Foram assinados ainda um acordo entre o governo federal e o governo do Pará com investimento de R$ 2 milhões para a instalação de centros de referência de direitos humanos, que vão oferecer apoio jurídico e psicológico às vítimas de violência. Um acordo entre os Ministérios do Meio Ambiente e Mudança do Clima, do Desenvolvimento Agrário e da Agricultura Familiar, da Igualdade Racial e da Agricultura e Pecuária sobre o Plano de Respostas Socioambientais para o Marajó e um protocolo de intenções com o Ministério da Defesa para a construção de lanchas para os conselhos tutelares. Nós estamos entregando o estudo para a demarcação das 22 áreas quilombolas do Marajó. Justiça climática, justiça ambiental pressupõe governos comprometidos, uma igreja comprometida, um povo e uma academia comprometido para que a gente possa ser sustentável, não apenas do ponto de vista econômico, social, mas também cultural, respeitando essa diversidade que é esse povo maravilhoso da nossa região.